Juliette. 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 A VTube. Também eu gosto muito. A Carla Dias, muito fofa. Gritaram com ela, eu fiquei revoltada, velho. Você viu a Lumena? Apareceu hoje. Tira essa mulher! Tira! E a Carol com o gato. Tô torcendo pra ter um paredão fake, que a Juliette, ela vai chegar lá, ela sai e ela volta com tudo. Ia ser top, não ia? Nossa, eu ia ficar feliz também. A minha torcida é pro Rodolfo. Caio Rodolfo. Caio, Gabi Martins e Thierry já têm sua torcida definida. Após todo mundo cancelar Juliette dentro da casa e ignorá-la, Gabi Martins presta solidariedade à moça e diz que ela torce para Juliette. Já o seu namorado Thierry torce pelo Caio e Rodolfo. E aí, galera, você gosta da Juliette? É amor ou ranço? Comenta aqui embaixo com um emoji desse correspondente aqui embaixo nos comentários, que eu vou estar olhando todos e dando aquele coraçãozinho no seu comentário. Então corre aí, comenta aqui se você tá gostando da Juliette, se é amor ou ranço.